Lacandactora de deportes que atualmente trabalha em TV Azteca, Patti Lopes de Lacerda sofreu um ataque cibernético e foram extraídas fotos íntimas de La Mujer. Aquelas fotografias completas, subidas por El Medio Laguna Multimedios. Assisalió em la revista H, o incluso se ligou a especular que su companheiro Omar Zeron foi o encargado de filtrar las imagens, algo que se há desmentindo, además ela é ex-casada. Respecto a lo que anda circulando pic.twitter.com/f6pg2h87x, Omar Zeron, arroba Omar Zeron, June 26, 2018 TNs Clear, filtra um vídeo íntimo de Zag cai em um charco, moja a motociclistas YS assassinado tarjetas com 1.500 pesos mensuais de Anaya com promessas, no san ilegales aficionado mexicano ataca a simpatizante de AMLO em Sila de Ruedas durante El Mundial. Asaltam Anino em Agrícola Oriental, Nilos Menores se salvam jovens asaltam como piranhas em Cidade de México. Taxista atropela a mexicanos em Moscou. Filtra um vídeo íntimo de Zag e Los Barreiro detrás del lavado de dinheiro de Anaya intentam asaltar a ex-militar. É o resultado no fuel que esperaban funcionário de PGJ ameaça a morrer que passaria se a cirupsium el volcán Popocatépetl. Policias de Coajimalpa agredem a jovem CA. Filtram imagens íntimas de Patti Lopes de Lacerda. Hackers que reinfiltrado imagens íntimas de candactoras Patti Lopes de Lacerda XXX Patti Lopes de Lacerda XXX Patti Lopes XXX.